caiu novamente. Tão em quarto. O Gilson tá chegando, no tão, hein? Thiago lá em sexto. Bora, tão louco. Gilson distanciou. Ó, o Thiago caiu, caramba. Ô, vai, Thiago, não perdeu posição. Thiago é bom. Perdeu posição não. Ó, o Loxa em segundo. Rafael chegando em terceiro. Olha, tá ficando curta a passagem. Ó, o quarto aí, o Tom Louco representando. Gilson em quinto. Todo mundo já tá cansado já. Ó, o primeirão, e sossegado, só passeando na pista. Thiago em sexto. Ó, agora eu pega pra segundo. Loxa e Rafael. Belezinho já abandonou já. O Tom Louco continua. E o Gilson vai pra cima. Vai pra cima o Gilson. Belezinho já abandonou. Tom Louco. Gilson. E o pega tá emocionante pro segundo colocação. Olha lá, o Loxa e Rafael. Olha o pega. Olha o pega, quase que vai. O Tom Louco continua em quarto. E o Gilson tá rolando, hein? Placa de última volta. Agora é decisivo. Olha o Rafael, passou o Loxa. O Rafael passou o Loxa em segundo. Terceiro Loxa. E quarto é o Tom Louco. E o Gilson rolado. Quarto Tom Louco, quinto Gilson. Bora, Tom Louco, vai receber sua bandeira.